E é para pintar uma carruagem. E ainda sobra tinta. É, poderá ser, então... Mostre lá aos nossos telespectadores. Então esta lata de tinta pode então funcionar, pode ser retocada então uma... Poderíamos então retocar uma locomotiva, como podemos então também pintar as casas. Ora bem, as casas... As casas. As casas. As casas que são enormes, não é? Exato. As casas já vêm com as suas cores no plástico, vem uma série de plásticos com as suas próprias cores. Mas então, para darmos um certo realismo à casa, poderemos então acompanhar com tons muito suaves, aproximados, peço desculpa, aproximados então com as suas próprias cores, para darmos então um realismo. Com esta melhor. Lata que é equivalente a um bidon, não é? Não, são latinhas. Com esta latinha que é equivalente a um bidon na vida real. Mas há ainda miniaturas. Poderá-se transformar no exatamente. Bidon, há ainda é, miniaturas mais interessantes. Mostre-me lá o que é isto aqui. Já agora, deixe-me então completar. Então, para a construção então da casa, precisamos de uma cola e um x-ato, que é então para podermos fazer a construção da casa, não é? Que seria o equivalente ao cimento, na vida real. É, exatamente. Tá. A colagem então da casa. Entretanto... E o x-ato também deve ser enorme, não é? O x-ato poderá ser então um conjunto... Ah, isto, aqui está um género, kit de... Isto já não está para isso. Bastante completo. Isto já não serve para aprender isso. Serve perfeitamente um x-ato simples, pode ser o caso deste, como pode ser num caso num x-ato normal, convencional, não é? Talvez chegando mais à frente. É? O operador de câmara diz que assim vê-se melhor. Ah, ok. Pronto. Sim, senhor. Então, passando depois, então, para a decoração, que temos uma série de tons de relva, pedrinhas, existem musgos a partir mesmo de materiais então naturais, que vamos fazer então a decoração da maquete. A maquete é onde o comboio, neste caso, se passeia, passa a expressão. Então, a partir então do set de iniciação, que o meu colega mostrou-lhe há pouco. Mostrou. Sim, sim. A partir então, então agora mostra-me, estou em pulgas para saber o que é aquilo. Este sinal, sim. Por exemplo, este sinal... Isto é uma coisa mais sofisticada. É mais sofisticada, é posterior, não é? É um set de iniciação. Aqui um sinal verde e um vermelho, isto... É verdade, isto então isto faz parar o comboio ou avançar automaticamente. Este sinal é ligado automaticamente na maquete, tem que ser bem ligado, não é qualquer pessoa, temos que seguir então as instruções. Parece um bocadinho complicado à partida, mas não, seguindo então as instruções da marca, que é a marca principal... Mas estas coisas são mesmo muito pequeninas. Eu não acredito que a câmara consiga ler isto. Não. Isto são umas pessoas muito pequeninas, são os tais dos figurantes, não é? A miniatura 1,87. Está a ver? Réplicas perfeitas das miniaturas. Não sei se estás a ouvir-me. Estás a ouvir-me? Passando pela miniatura. Ah, pronto. É que nós gostávamos imenso de ver. A construção civil é interessantíssima, mas queríamos ver também algumas peças da parte de automóveis, peças para automóveis. Sim. Já não temos muito tempo, infelizmente, portanto vou ter que pedir que seja rápido. Eu penso que está aqui. O Nuno preparou, penso que está aqui. Muito obrigada. O interior de um. Isto é o quê? Um Fórmula 1? É, isto não é. O chassi traçam às 4. Como o Fernando Cordeiro teve a oportunidade de explicar. O Fernando Cordeiro penso que já tenha explicado, porque eu assisti um bocadinho do programa, não é? Temos então depois a parte de acessórios, que talvez seja a parte que nós queríamos muito ver isso. Estrada, não é? Sim. Com certeza. Temos uma série de ferramenta. A ferramenta que vamos precisar para fazer uma montagem do carro, ou darmos assistência ao carro. Uma série de regulamentos, digamos, para melhorar o carro muitos deles vêm então só equipados com as chumaceiras, devemos então pôr regulamentos para o carro ficar então... Portanto, é uma malandrice como na vida real, também quitam os carros. Os carros então também são quitados, exatamente. Passando pelos óleos, os amortecedores, não é? Que há diferentes óleos de diversas viscosidades, as molas com várias densidades, com barras de torção, uma série de materiais, tudo materiais mais leves, à base de carbonos, à base de titânios, alumínios, que vão então melhorar o andamento, as performances num carro. O que é que eu lhe posso dizer mais? Acerca dos... Quanto é que custa um carro destes? Partindo de um carro... Assim para gente pobrezinha, enfim. Temos carros desde 26 mil escudos. Olha, carros que já vêm incorporado então o próprio radiocontrole. E depois então passando para carros um bocadinho mais caro, tração AS4 ou tração AS2, já com melhores performances, não é um carro muito melhor, digamos que um conjunto completo para 70 mil escudos. Nuno Martins, muito obrigado. Olha, é assim, obrigada. Para apanhar o vício não custa nada. 24 mil escudos num kit de iniciação para comboios ou 26 mil escudos para começar a brincar com um brinquedo destes
Só para adultos, claro. Muito obrigada, Hernani. Pronto, ficámos com uma ideia. Tem alguma coisa para acertar sobre os preços? Quer dizer, isto não, é um preço médio? Os preços, pronto, são preços médios e é lógico. Isto é com motor. O que é? Não, tudo sempre traz motor, tudo. Sempre há traz tudo praticamente para tudo para funcionar, não é isso? Mas há outros tipos de motor ou não? Posso comprar um carro com isto ou um motor ou um avião? Não, só podes comprar um modelo com um motor recomendado e depois modificar conforme as performances que você queira do, vamos dizer, ter do seu modelo, não é isso? Estar e falar em valores, eu acho que tem que ter muita cautela, porque é tudo muito relativo, não é uma coisa diretamente ligada a chegar lá, e não é como chegar lá e comprar uma camisa que a pessoa diz, olha, custa 5 pontos, encaixa bem em você, tá bom, leva a camisa. Não é. Há que tentar saber o que o cliente quer, até que ponto que vamos dizer que ele estaria satisfeito ou não, e a partir disso, então, tentar direcionar o cliente para o material. Pronto, existem pessoas que não querem... Milhares de alternativas, milhares de alternativas, não, não é muito básico, vamos dizer, o que se viu, quer dizer, é uma coisa que não pode servir só de, vamos dizer, de amostra para o modelismo, claro. Quer dizer, é preciso realmente se aprofundar e que as pessoas que têm interesse vão às lojas, perguntem e digam o que querem e o que esperam do modelo e tentem ouvir o que podem, é lógico, não é? É lógico. O que pode... Normalmente são feitas durante o ano várias exposições. Em Lisboa, por ano são feitas duas, três exposições. No Porto também são feitas exposições. Não se ganha nada por isso, mostra-se só o trabalho. Fala-se com trocas. Só uma coisa que eu queria dizer, estou aqui a fazer uma coisa que não deveria estar a fazer. Como é que está o nosso trabalho? Que é o seguinte, as pessoas ao trabalharem com isto, principalmente os mais novos, isto não são materiais perigosos. Deve-se ter um certo cuidado com determinados tipos de materiais, sim, que é caso de lâminas ou um x-ato, que pode, a pessoa pode sofrer sem querer, não é? Terá que ter cuidado a trabalhar com isto. Se trabalhar com um tipo de aerógrafo, que é isto que está aqui, como forma uma nuvem, convém usar uma máscara e trabalhar em sítios arejados. E principalmente com colas. Há cola de madeira que é inofensiva, mas há super cola de colas cientistas ao perto. Preciso ter muito cuidado com os olhos e normalmente a cola cola tudo menos aquilo que a gente quer. É que fiquemos com os dedos agarrados ao carro, às peças, a tudo. Há uma outra... Isto é muito líquido e cola logo, instantaneamente. E pode colar os dedos... Há uma outra coisa só que tem que chamar a atenção. Vamos dizer, que eu não estava a dizer. É uma loja para adultos ou são brinquedos para adultos. Eu tenho que discordar um pouco do Hernani. É lógico que um adulto, vamos dizer, consegue utilizar melhor. Agora, uma criança acompanhada por um adulto utiliza da mesma forma, se diverte da mesma forma ou mais. Eu acho que o modelismo deve ser começado com crianças. Há muitas alternativas. O Cordeiro começou, se calhar, com 12 anos, eu também comecei, o Bartolomeu também. Basta ter o acompanhamento, é preciso que os pais também participem. Exatamente. É melhor que os filhos estejam a brincar em casa com um modelo do que a nina. Como eu disse há pouco, eu penso que o modelismo é sobretudo um hobby de família. Ou pode vir a ser um hobby de família e tudo, conto com isso, eu digo todas as vantagens que isso traz, não é? Já agora, uma forma do pai estarem com os outros filhos, fazer a televisão, deixar mais marcha. Mais marcha para a fogueira. Por exemplo, os nossos motores, dos aviões telecomandados, têm cerca, na maior parte das 13 a 16 mil rotações. Uhum. Nós temos neste momento um sócio do Aeromania, um miúdo com 8 anos de idade, acompanhado pelo pai. O pai é um aeromodista já com alguns anos. Uhum. Portanto, o miúdo tem neste momento 8 anos, voa a terra. Tem que ter o pai um certo cuidado no manuseamento do motor, portanto, no pôr a trabalhar, etc. De resto, o miúdo faz tudo. Portanto, mas é a supervisão do pai, exato, mas ele consegue... ...risca excessivamente, portanto, no seu apoio. E assim usar o fim de semana para a família, é exato. É isso, o modelismo acaba por unir a família, acaba por unir as pessoas. E forma o caráter, por exemplo, de um jovem, adequado a uma postura própria numa prova. Está contigo, tem que respeitar. Pronto, regras, tem normas. Está em casa e a apreciar culturalmente, como o senhor disse mesmo, pronto, estudar os modelos que vão fazer, estudar a era, um comboio, estudar que era, aonde que ele trabalhou, aonde que não trabalhou, onde que circuito que aquela locomotiva faz. Quer dizer, toda a história que existe por trás, é isso, é importantíssimo, é importantíssimo. Ao fim dos anos de evolução, com os jovens praticassem o modelismo por uma questão saudável e numa vida sã para eles. Mas sem dúvida, não é? Sem dúvida, é muito melhor do que andar por aí nas bebidas.
sem dúvida alguma que é gostoso estar em casa, curtindo a família e curtindo o modelo. Portanto, eu ainda volto ao aspecto dos riscos, na verdade uma instrução adequada evita esses riscos. Evita porque, aliás, falámos não sei quanto que, por exemplo, um helicóptero tem umas pás que podem ser perigosas. Mas não há perigo nenhum se forem adequadamente utilizados, não é? Já me fizeram essa objeção também, eu preciso ir com uma delas. Isso é como... Porque uma criança pode conduzir a partir dos 18 anos? Há que criar, há que ter uma certa noção de responsabilidade, tudo isso. Então, nesse caso, é como claro. Qualquer coisa na vida, claro. Até mesmo o próprio... cortar de um cortante de uma faca. Bem, a faca da cozinha de cortar pão é tão perigosa quanto o cortante. Claro. Nós temos que ter cuidado. Crianças em todas as etapas. Andar de bicicleta pode ser perigoso. Qualquer miúdo pintar um modelo perfeitamente sem perigo nenhum. Está em casa, está acompanhado pelos pais. Um dia de chuva, em vez de estar agarrado, não quer, não fala mal da televisão. Em vez de estar agarrado a um ecrã de computador, digamos assim, está agarrado, está agarrado, qualquer coisa, é um trabalho manual, é um trabalho de pesquisa, é um trabalho de criatividade. Pode expor, inclusive. Essa não seria só criatividade, não é? Não tem nada a ver com isso. Fazer muitos milagres, isto é uma pequena amostra daquilo que se pode fazer, portanto dá para ver que se pode fazer um modelo da maneira como nós queremos, a pessoa própria é incentivada a criar inclusivamente os seus próprios modelos. Isto é uma bancada completamente, porque eu tenho as rodas deste lado, daí não dá para ver, eu tenho umas rodinhas, é que pus só para verem, porque não dá, os modelos acabados é que dão uma ideia, isto aqui não dá. Entre 8 a 20, 30 horas por aí adiante. Isto é só para mostrar. Devíamos estar com bons resultados. Portanto, além de além dos materiais. No Tejadilho? Já estou a pôr publicidade em tudo. Vai correr, não é? Ah, não, mas isso. Ah, sim, aquilo daqui não estava a ver. Ah, é que isto está. Muito bem. Então é um modelo que nos é dedicado. Muito obrigada, Paulo, por ficar muito bonito. Mas só muito rapidamente, a bancada de trabalho também é preciso muita coisa. A bancada de trabalho e espaço, portanto, necessita de muito pouco espaço. As pessoas têm que ter cuidado é com a roupa. Eu, por acaso, trouxe uma roupa limpa e consegui não me sujar. Consegui não me sujar, que é muito importante. As pessoas devem ter sempre qualquer coisa à mão para poder limpar as peças. Têm diluentes também que dá para limpar tudo o que seja materiais, pincéis, aerógrafos, tudo aquilo que quer. Com meia dúzia de acessórios, consegue-se realmente. Faz tudo, faz milagres. Gaston Bachelard, do mundo dos modelos em escala reduzida, dizia: uma miniatura é mais do que uma representação. Construí-la, contemplá-la, reconstituir a sua história é penetrar num mundo imaginário e poético. É um faz de conta que nos faz descobrir novos tempo convivendo com a nossa intimidade. Assim chegamos ao fim de mais este canal aberto. Para a semana vamos tratar da saúde e bem-estar dos nossos animais de companhia. Entretanto, tenha uma ótima semana.